aqui no ano. Aí eu vou colocar bem aqui, né? Aí as coisas dela, né? É, aqui as coisas dela. A gente tá uma bagunça, então não li. Porque eu tô desde 6 horas da manhã adornizando isso. Né? E na cabeça. Aí, já sei que eu vou pegar. Gente, eu coloco ela pra assistir ou pra... Ler, né? Melhor ler, né? É, vou colocar ela pra ler. Eu que vou ler, né? Porque ela não sabe ler, né? Você tem que ler pra ela, é. Ó. Quem não lê mal, ouve mal, fala e mal vê. E aí, Cebolinha, vamos jogar a turma. Está esperando no campinho. Bela, espera. Mas espera só um minutinho. Cascão, estou terminando a lição de casa. Agora, já tô acabando. Fim a minha a tempo. Gente, eu só vou ler até a 3 mesmo. Aí, porque cada dia eu leio um, entendeu? Porque então aí, né? Aí eu vou colocar ela pra assistir. Vou colocar a turma na Mônica. Uhum. Então, vou ficar assistindo. E vou fazer... Calma aí, deixa eu apoiar aqui em trás. E vou fazer... É, deixa assim de frente pra ela assistir melhor assim, ó. Você encosta assim o ursinho, né? E ela fica assistindo melhor isso. Gente, lá em casa tá cheio de ursinho. Eu dei um bocado a menininha de coisa. De Stephanie. Foi? Um bocado de ursinho foi. Aqueles, lembra? Aham. Uhum. Eu dei. Tem um bocado de ursinho lá em casa. Aí, gente, eu vou guardar essas coisas, né? Gente, até colher tem. Esse calzinho também. Tem que ter tudo, né? É, né? Pãozinho integral. Aqui tem. E eu não sei o que eu faço, porque eu tô com medo de ela ficar com fome. Meio da viagem, de indo. E ela pedir comida, porque as coisas vai estar na mala, né? Isso. Aí eu não sei. Que eu faço alguma coisinha pra colocar dentro do pote. Pra quando ela quiser, né? É, eu acho que eu vou fazer, mas calma aí, deixa eu organizar isso, porque tá uma bagunça aqui. Tem que organizar as coisas dela, né? Porque já tá indo, né? É, né? É, meus pais meio enrolam, né? Eles falam que estão indo e... Mas não tá. E não tá, né? É. Aí, gente, ó, até carne moída elas têm. Aqui, gente, quem tava fazendo era eu e minha prima. E era? Era, tem um monte de comidinha lá em casa. E aí, gente, deixa eu comer. É porque eu tô guardando aqui as comidinhas que ela não comeu, né? Pra não desperdiçar, né? Sei. Porque os irmãos dela, eu deixei eles lá com a babá, né? Pra não, ele ficar sozinho, né? E aí, né? Pum. Gente, a irmã mais nova deles é Alice. Eu acho, né, gente? Porque, assim, eu não conto. Eu não sei quando eu ganhei Alice. Alice, eu acho que eu ganhei primeiro do que Sofia. Ah, foi, foi? Foi. Sofia é a mais do meio. E Alice já é do... Né? Sim. E ela foi... Chama o nome. Foi a primeira... Segunda? Última que eu tive. A última, né? Uhum. E vou ter mais outro. Só que agora vai ser um homem, né? É. Que chega a menina. Agora vai organizar a bolsinha dela, né? Porque tá... Aqui, ó, gente, eu trouxe uma bolsinha de cada tipo. Olha. Um pra remédios e essas coisas e tal. Que nem deu, né? Sim. E tanta coisa que eu trouxe. Essa daqui só de comida e aquela e roupa, essas coisas, sabe?
esse é. Aí, gente, agora eu vou guardar, né? Porque ele tanto já vou, então, né? Já vai viajar no instante, né? Vou voltar. Tá se organizando. Vou voltar pra minha cidade. É. Por fé em Deus, né? É. Deus quiser. Ih, gente, eu não sei que eu venho do outro sábado. Não sei. Ou do... O feriado é na outra semana, né? É. Do dia da Páscoa, né? É. Não sei quando que eu venho agora. Eita, uma talvez vem, né? É, talvez eu venha. Uhum. Porque é assim. Ou eu vou pra casa da minha irmã, ou eu venho pra cá. Sim. É a única opção que a gente tem pra ir. Só duas, né? É, que é longe, né? É, que é longe. Porque eu vou ter tudo perto. Aí aqui, ó. Vou aqui. Tem pasta de dente. Gente, essa escova, gente, eu amo. Olha como que ela é. Olha que linda. Pra a escovinha dela, é? É. Ela pra... é própria pra viajar, essa escova, é, né? É, pra deixar bem, um lugar bem pequeno. Gente, é porque aqui eu não trouxe, né? Porque eu não ia trazer tudo, né? Aqui é negócio de cabelo. Uhum. Que ele trava e não sai. Então pode Sim. deixar a criança brincando com isso. Né? Mas eu não deixo porque assim eu tenho medo, né? Aqui tem o óculos delas. Olha, que lindo. Tem que ficar aqui dentro. Eu vou colocar dentro da... Não, vou colocar dentro da bolsa não. Eu vou colocar o talco mesmo. Aí tem esse chapéuzinho. Porque só cabe nela e da Alice. E é. É, porque aí da outra não cabe. Porque ela tem uma cabeça bem pequenininha. Todas tem, né? Do meu tamanho. Sei. Mas aí, né? Eu acho que é mais gordinha. Sei. Olha, a cabeça da bebê reborn é mais gordinha. E mas é. Da boneca não é. Não. Mas a boneca, gente, ela tem um corpo bem formadinho, assim, ó. Bem de gente pra colocar a mesma roupinha, entendeu? Olha. Aí fica bem apertadinho. Esse aqui já fica bem lindo, né? Tem essa calça daqui, ó. Olha. Que veio com a Alice, que tem que colocar pra lavar aqui. Tá suja, né? Faz tempo que eu não lavo. Aí, esse vestidinho é de vaca. Lindo esse vestido, ó, né? Eu ganhei. Foi? Eu ganhei, que a mulher doou pra mim. Uhum. Ai, essa roupinha. Essa daqui a mulher doou também pra Olha. Mim. Olha. Eu tenho duas dessas. Uma de floresta e uma bem coloridinha, uhum. mas tá com Sofia. Sei. Né? Com outra boneca. Que eu não ia tirar pra trazer, né? Sei. Não. Aí também tem esse shortinho é bonito, que né, veio esse? Nela. Uhum. Lindo esse. Dá pra usar como calça, short esse... e short longuinho. Olha. Esse daqui eu também ganhei. Uhum. E é porque eu não trouxe todas as roupas, né? Porque pra que eu ia trazer todas as roupas? Não usei nem a metade disso. É. Esse daqui eu também ganhei. Uhum. Que é bem lindo. Não cabe nele. Esse daqui fica bem justinho de Sofia. E é? É. É de Sofia, pra dizer. Então, Sofia, ela é mais do que essa, né? É, mais gostinha. Aí fica bem bonita. Essa daqui cabe direitinho de Sofia. Essa daqui Olha. Foi pra Sofia. Essa daqui eu acho que era minha quando era pequena. Porque Olha, faz linda, tempo que né? eu tenho essa calça. É. É de pijama, eu uso às vezes, uhum. né? Pra ficar em casa. Ah, gente, também tem esse suquinho. Aí tem esse suquinho, esse copo que não coube aqui dentro, né? Ah, gente, lá em casa tem 3 garrafinhas de água. Dela. As bebem inteira, né? Uhum. Aí tem essa e tem uma que é só de água e coloca, mas eu não trouxe. Porque pra que eu ia trazer? Porque a gente já tem água. Aí né? a sandalinha dela, essa é? Essa sandalinha linda, que minha né? mãe me deu. Olha. Ela ganhou. Muito uma linda. Loja bem baratinha, gente. Esse vestido eu também ganhei. Olha. É bem de princesa, né? Pra é, esse é de princesa. E, gente, eu tenho coisa de lá da minha casa, né, gente? De aniversário mesmo. Aí, eu já fiz um aniversário pra ela. Deu trabalho pra organizar. Deu um trabalho. Ah, gente, esse daqui também eu ganhei. Uhum. Fica bem bonitinho de Sofia. Bonitinho isso. Né? Já fica um pouquinho carinho. Aí também tem esse body. Olha, que lindo, né? Esse daqui minha mãe que comprou. E meinha. Eu trouxe duas. Porque, né, vai que ela fica com frio, nunca vai saber. Aí também tem esse lençolzinho.
Gente, é a toalhinha dela, né? É, né? Ele tampou. Não, ele, ela esse tem... é o lençol, né? É, esse daqui é o lençolzinho. Gente, elas têm toalhinha de verdade, igual. É da Barbie. Uma criança, né? É. É da Barbie, a toalhinha dela. E eu vou comprar outra que é de menino. Né? Que aí, gente. Eu tô assim. Do meu aniversário, meus planos já tá tudo da cabeça que vai ser. Eu vou ganhar bebê reborn da minha mãe. E as roupinhas dele, né, vai ser com o dinheiro que eu vou ganhar disso. Tá tudo planejado na minha cabeça. Minha avó vai me dar uma de like, né? Que às vezes é pra tirar foto de família, essas coisas. Aí minha avó vai me dar isso. Então, eu tenho um pouquinho de trabalho pra guardar essas coisas, porque eu trouxe elas e eu gerei as coisas. Ah, gente, o ursinho eu vou levar da mãozinha dela, porque dá pra ela fazer assim. E ela aproveita e brinca do carro, né? Porque. Vai saber. Vou colocar a garrafa aqui do lado. Então, gente, já tô indo porque meus pais estão me chamando. E tchau, até o próximo vídeo. Fui!